Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. First blood. You
Aurélia derrotou o dragão. A torre da equipe azul foi destruída. Thank you.
torre da equipe azul foi destruída. Lendário!
Equipe azul foi destruída.
Meu dragão. A torre da equipe azul foi destruída.
sabe. Foi destruído. O invocador saiu do jogo.